Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, é o seguinte, hein? Parece que vazou sem querer. Sabe como é que a Rockstar sempre vaza alguma coisa sem querer? Vazou sem querer na página do suporte da própria Rockstar os requisitos mínimos para uma nova trilogia, né? Que é o GTA The Trilogy. Olha, saíram os requisitos mínimos, tá? Eu vou botar aqui na tela para vocês. E é o seguinte, olha. Mínimo, Intel Core i5 2700 ou AMD FX 6300, NVIDIA GeForce 760 GTX ou Radeon R9 280, 8 GB de memória RAM, 45 GB de armazenamento. Isso aqui chama atenção, a gente vai falar daqui a pouco. E o Windows 10. Agora os recomendados: Intel Core i7 ou Ryzen 5 2600, NVIDIA GTX 970 ou Radeon RX 570. 16 GB de memória e 45 GB de armazenamento Windows 10. Segundo as informações aqui, parece que isso foi colocado sem querer na página de suporte da Rockstar, mas já foi removido, a galera pegou. Eu não achei o print ainda, mas a galera pegou, beleza? Já vi muitos sites, todos falaram a mesma coisa, então deve ser isso mesmo. Só que aí tinha mais algumas informações lá no post. Dizia o seguinte, olha, iluminação, algumas melhorias, tá? Aprimoramentos, iluminação mais brilhante, atualizações ambientais, texturas de alta resolução, draw distance maiores, além de controle de mira no estilo de, além de controles e mira no estilo GTA V. Bom, então parece que realmente foi uma melhoria significativa, porque sinceramente, gente, se vocês pegassem todos os outros GTAs, os três que vão sair da trilogia aí e instalassem no seu computador, não dava nem 10 GB. Acho que não dava nem 5 GB. O negócio não era tão grande assim, não. Dessa vez, galera, vai dar 45 GB. Cara, 45 GB é muita coisa. É muito giga. É 15 GB para cada um. Caraca, cara. É, tudo bem. O GTA V que é 80 agora, acho que 90, sei lá. Uma coisa assim. Mas 45 GB para um jogo de 1900 e batatinha, 1900 não, 2000 e batatinha, é muita coisa, é muito aprimoramento. Se ele dava, se instalasse os três, desse 10 GB, se, vamos dar um se, cara, ele subiu 300, 400%. É muita coisa. Bom, mas vamos aguardar. Parece que, segundo informações, foi um vazamento sem querer na página, mas já foi retirada, não tem como encontrar. Bom, e você, tá animado pro Trilogy? Tá animado? Parece que a galera tá ficando animada aí. Uns estão reclamando do preço, que foi chutado também, eu fiz um vídeo falando sobre isso. E outros estão reclamando que a Rockstar vive fazendo remake pra ganhar dinheiro. É verdade. Mas esse aqui vai valer a pena ver, hein? Tô ficando um pouco mais animado. Muito, mas tô ficando um pouco mais animado. E aí, será que eu vou pegar? Acho que eu vou pegar. Vamos ver. Vamos aguardar sair. Segundo informações, como eu falei no outro vídeo aqui, tem a data já também. Já tem a data. Vou deixar um card aqui pra você dar uma olhada no vídeo também. Olha, agradeço a sua audiência. Deixa aqui embaixo seus comentários. Quer saber o que você tá achando? Tá animado pra esse novo lançamento da Rockstar? Beleza? Mais uma vez, agradeço a sua audiência, deixe o seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, valeu, tamo junto. Fui.